Mas obrigado, senhor Greca Macedo, Rodrigo Araújo. 2021, hoje, 2023, Rua Guarapuava, Rua Morta, sendo recolocado um tipo de uma substância de casca de asfalto em Rua Morta, para aderir ao carro que passa no local. É, sou eu, como sempre, Rafael Crispim Bezerra. Eu não sei que tipo de serviço é esse da prefeitura. É, eu pensei que ia ser um serviço mais perfeito, como eu vejo na TV, na internet. Eles colocaram uma casca de asfalto no local aqui, no final da Rua Morta, da Rua Guarapuava. Havia várias máquinas, caminhões, trator e jovens de Curitiba. Eu posso estar enganado, mas acho que na primeira chuva que vier, isso aqui não vai ficar não. Tá fofo o local. Essa casca de asfalto. Se eu que tô pisando, tô afundando. Então, eu nem sei o dizer. É obrigado? Será que é obrigado, prefeitura de Curitiba?